Desde junho, dia de meditação, de louvor e adoração ao Reino Celestial. Pois neste dia, há muitos anos, nascia aquela que traria de volta a salvação. O livro por muitos séculos se manteve. Somente o vencedor o poderia abrir. Os mistérios divinos haviam de ser revelados, mas na terra não havia a pessoa preparada.
Eu era como aquele pobre menino que andava pelas ruas a perambular sem pai, sem mãe. Lá se via o pequenino sem o aconchego de um simples lar. A noite chega, vinda-se mais um dia. Cansado e abatido, batendo de porta em porta, mas não era atendido. Assim era eu, alma cansada e triste, espírito faminto, sedento e oprimido. Assim era eu, assim eu vivia, sem ter paz e alegria. Vivia sem Deus, meus companheiros eram angústia e só tormento. A noite findou, surgiu para mim um novo dia. Uma porta se abriu para mim, nova esperança raiou, e Deus, com seu infinito amor, me fez encontrar um novo lar. Nele encontrei Jesus Salvador e a Santa Avó Rosa, Espírito Consolador. Hoje feliz estou entoando esta canção, externando a Deus a mais profunda gratidão. Obrigado, Senhor,
por eu ter encontrado essa igreja apostólica, caminho santo que me deu a liberdade. E o sofrimento de outrora já nem me lembro mais. Neste dia do teu aniversário, Santo Espírito Consolador, dedico a ti o meu louvor e sincera gratidão. Muito parabéns, Consolador. Santa Mãe, eu te amo e quero te servir. Quero sempre para te cantar, com minha vida te exaltar. Sou da Senhora Vossa, contigo vivo a caminhar. Por isso quero ser um aos céus glorificar. Viver com a Senhora é uma grande felicidade. Te adoro e te venero. Viver contigo é o que eu mais sempre quero. Quando o desalento quer me dominar, quando o mal quer me abater, clamo este lindo nome, Vossa, e logo sim alívio e tenho paz no meu viver. Sou da Senhora Vossa, contigo vivo a caminhar. Por isso quero ser um exemplo e aos céus glorificar. Esta santa mora no meu coração. É por isso que faço da vida uma canção, canção de alegria, canção de louvor, pra Santa Vossa, o Consolador. Vossa adorada, não me deixes pela estrada, quero cantar só pra te exaltar, quero viver só pra te amar. Se pra te amar, Vossa querida razão. Thank you.
Santíssimo, glorioso e eterno Deus, nosso Pai, Pai do nosso Senhor Jesus, Pai da nossa Mãe Virgem Maria Santíssima, Pai da nossa bendita e santa Vó Rosa, Pai do nosso irmão Aldo e nosso Pai também. Nós, os teus filhos e tuas filhas, te louvamos, exaltamos e engrandecemos o vosso nome, o teu poder e a tua glória. A vossa majestade, também a nossa mãe, Virgem Maria Santíssima, mãe do nosso bom Jesus, sejam louvados. Santa Vó Rosa e todos os santos e anjos da glória do nosso Deus. E ao Senhor irmão Aldo, nós te pedimos que interceda a Deus por nós todos, que o Senhor mesmo pede a Santa Vó Rosa e a Jesus bendito, que envia os santos e anjos da glória do nosso Deus para os abençoar a nossa reunião de hoje. Pedimos ao Senhor, junto com a Santa Vó Rosa, que envia da glória do nosso Deus, os santos poderosíssimos, para ajudar essa reunião de hoje. E aqueles e aquelas que não puderam estar aqui hoje por motivo justo. Que a Senhora Santa Vó Rosa também abençoe a todos. Abençoe nossos internautas. Abençoe nossos ouvintes. Abençoe todo o nosso povo espalhados. Que se ache em outros países também. E quantos idosos que gostaria de estar aqui conosco hoje, mas muitas vezes se acha em casa de repouso. A Senhora sabe, querida e Santa Vó Rosa, envia os teus santos e anjos da tua glória para os ajudar todos e abençoar. E pela certeza, irmão Aldo, que o Senhor, a Mãe Virgem Maria Santíssima, Santa Vó Rosa, já estão com as mãos estendidas e os olhos virados para nós, para nos ajudar e nos abençoar. O nosso louvor sincero, hoje e para sempre. Amém. Vamos cantar o hino de número 1, Igreja Forte. Somos igreja, sólida, a igreja forte que não teme o mal, e que marcha confiante, pois é integrante do poder celestial. Levamos o nosso a nossa cidade,
santa serva, a santa borrosa, feita de amor e dons naturais, virtudes especiais, para ser o Espírito Santo consolador.
sentimento na alma que traz alegria e calma. Jesus, quando esteve na terra, uma virtude tão linda ensinou. Alguém que aqui viveu tão linda virtude com zelo e fulgor praticou. Procurei de uma forma expressar, e assim eu queria mostrar a grandeza do teu amor. A Santa Vó Rosa, grande exemplo aqui deixou. Ela nos deu o maior exemplo do amor de Deus que Cristo ensinou. Perdoou sempre a todos e muito, muito amor. Enquanto aqui viveu no passado, a Santíssima Virgem Maria sempre esteve ao seu lado. Suas mãos muito ajudavam todos aqueles que com fé e amor sempre a procuravam. Viveu na simplicidade, riqueza, pobreza e tudo na vida. Conheceu, mesmo assim, a querida avó Rosa, humildemente e lealmente Jesus permaneceu. A Santa Vó Rosa, grande exemplo aqui deixou. Ela nos deu o maior exemplo do amor de Deus que Cristo ensinou. A todos e muito, muito amor. E quando Jesus precisou do seu ministério aqui na terra, logo se prontificou. Foram muitos anos de lutas, intensas labutas, mas sua fé nunca se abalou. E quando Jesus a povo até sua vida entregou, foi com muita dedicação e amor que a bendita e santa Vó Rosa tornou-se o Espírito Consolador.
Cristo ensinou. Perdoou sempre a todos e muito, muito amor. Perdoou sempre a todos e muito, muito amor. Perdoou sempre a todos e muito, muito amor.
Deus, eu servirei com muito amor. Neste ministério de louvor, cantando, levando uma mensagem, a este mundo sofredor, servirei com fé e humildade, fazendo somente sua vontade, sempre obedecendo a Jesus. A Santa Vó Rosa e o irmão Aldo, prometo ser fiel, muito leal, para um dia merecer a glória celestial. Um dia irei cantar neste coral com os anjos e os santos, já na glória celestial. Deus, eu servirei com muito amor neste ministério de louvor, cantando, levando uma mensagem a este mundo sofredor, servirei com fé e humildade, fazendo somente tua vontade, sempre obedecendo a Jesus. A Santa Vó Rosa e o irmão Aldo, prometo ser fiel, muito leal, para um dia merecer a glória celestial. Um dia irei cantar neste coral com os anjos e os santos, já na glória celestial.
Irmãos, volto a dizer de novo que nós estamos em uma data muito importante. A data de 10 de junho, data do nascimento da Santa Vó Rosa. Como disse Jesus, a igreja já veio com ela. A Santa Vó Rosa, como sabem, nasceu no dia 10 de junho de 1894. Se estivesse aqui entre nós, poderia estar. Ela tinha 125 anos. Pela sua vivacidade, pelo seu amor, pelo seu carinho, pela sua bondade, pela sua misericórdia e pela sua compaixão. Eu digo aos irmãos e às irmãs que merecia sim estar aqui conosco, junto com o irmão Aldo e nós todos. E que bom seria, viu, irmãos, que bom seria. Mas, infelizmente, foi outro plano, porque, como já foi falado, no final do seu ministério terreno foi muito difícil. Muito difícil para a avó mesmo. Ao ponto dela mesmo pedir Jesus e a Deus, me leva. Agora, a Santa Vó Rosa nunca nos desprezou, nunca. O irmão Aldo é mais novo do que a Santa Vó Rosa, 32 anos. Nasceu no ano de 1926. Mais novo. Os pais da Santa Vó Rosa eram muito bons, viu, gente? Pessoas boas demais. A mãe, o pai. O pai não entendia bem a qualidade do espírito da Santa Vó Rosa. Já foi falado isso algumas vezes. Mas a mãe, o amor de gente, criou a sua filha sabendo quem era ela. E a Santa Vó Rosa, ela ensinou muito. Ela ensinava tanto os obreiros como os coristas, ensinava tudo. Entendeu, irmãos? As nossas reuniões de quinta-feira, os daquele tempo se lembram, a gente se ajoelhava. Ajoelhava. E tinha irmãos ou irmãs que oravam alto. Meu Deus, abençoa-me, meus parentes, esse, aquele, aquele. A avó passava por detrás, dava um cutucão nas costas. Ora baixo, ora baixo. Não se ora gritando. Ora baixo. Com os coristas também. Quando algum corista queria fazer um solo que, tal, e queria se aparecer e tal, ela passava por detrás e dava um cutucão. A Santa Vó Rosa gostou muito da simplicidade. Ela dava exemplo, a sua simplicidade. O irmão Aldo também. E não gostava de elogio não, viu, irmãos? Não gostava de elogio, não. Na casa dela, nós estávamos uma base de uns 20, mais ou menos,
sentado no chão assim, na sala, e ela sentada, o bispo sentado numa cadeira, e Maudete e outra, ela junto ali, sentada em outro. E um pastor começou com muito elogio com ela. Com muito elogio. É, porque a avó é desse jeito, porque a avó não precisa nem a gente falar, porque ela já está sabendo o que está se passando, tudo, até lá fora, e muito elogio, né? Santa Avó Rosa nunca gostou de deixar ninguém sem graça, assim, descontente, não. Mas ela dava um jeito na situação. Ela nos convidou, vamos nós todos cantar e bater palma. Entendeu, irmãos? Cantar e bater palma. O cordão do puxa-saco cada vez aumenta mais. E nós batia palma e cantamos, daqui a pouco todo mundo sorria e pronto. E acabou aquelas histórias de estar com muita coisa, porque ela não gostava de elogio. O irmão Aldo também nunca gostou de elogio. E nem de pessoa que gosta de se aparecer. Os irmãos conheceram, não precisava nem estar falando. Mas eu vou contar um fato de uma experiência minha com o irmão Aldo. Porque Santa Avó Rosa nunca gostou da pessoa querer se mostrar, nem o irmão Aldo também. Irmãos, no ano de 1975, mais ou menos, eu estava em Rondônia, numa cidade, os itinerantes sabem, uma cidade por nome de Ariquemes. A véspera de Natal. Daí, a irmã Maria, dona da casa, irmão, aqui nunca teve uma festa de Natal. A gente gostaria tanto. Nunca teve. Eu falei, você tem um toca-fita aí? Tenho. Você tem fita? Do Natal? Tenho. Então amanhã vai ter festa, sim. Quando foi no outro dia, ligamos o gravador, toca fita. O coro apresentava o hino do Natal. E naquele tempo o povo batia palma. Os irmãos mais antigos da igreja se lembram disto. Batia palma. Eles batiam palma também. Irmãos, mas tão contentes, choraram e batia palma e cantando junto. Daí o irmão Aldo falou com minha esposa. Quando o Antônio chegar, fala com ele. Que a festa em Ariquemes não tinha coro, mas tinha multidões de anjos. Da glória de Deus, enviado pela avó. Aí, irmãos, eu sem experiência, cheguei e fui cumprimentar, ela me deu o recado. Eu fui cumprimentar o irmão Aldo, de longe eu já falei, irmão Aldo, eu lá em Ariquemes fiz uma festa e tal. O irmão Aldo olhou assim para mim, nem hino você anunciou. Porque lá não tem coro, você fez festa. Aí ele me explicou, pastor não faz festa não. Quem faz festa é os santos e anjos da glória de Deus, enviado pela Santa Avó Rosa quando o coro está bem unidos. Entendeu, irmãos? Quando estão bem unidos, vem multidões. Ele falou. E ainda me falou, baixa mais o eu, hein?
Porque no final da reunião, eu dizia, oh, abençoa os irmãos em nome da Santa Vó Rosa e do irmão Aldo. E ele falou, não quero isso não. Você não abençoa ninguém, quem abençoa é a avó. O Aldo me disse isso. O pastor intercede, pede. E a avó é quem abençoa. Entendeu, irmãos? É uma lição para nós todos. É uma lição. Irmãos, já que falando alguma coisa sobre a aula de obreiro, nós temos, o obreiro precisa ser muito humilde. Obreiro apostólico precisa ser muito humilde. Para evitar problema. Aqui no boletim, eu estava vendo, tem uma recomendação que o obreiro não pode se interferir em assunto de coro. É verdade, não pode. Essa ordem é antiga. Qualquer coisa, comunica, mas não pode estar entrando e... Porque tem os regentes, são autoridades do coral. Então, eu, graças a Deus, nunca, não me lembro se já fiz um comunicado de alguém. Eu não me lembro, irmãos, se já fiz. Mas tem pessoas que abusam. E a Santa Vó Rosa não gosta disso. A Santa Vó Rosa não gosta. Uma vez fizeram um comunicado de mim aqui na sede. E aí, Maudete, os irmãos e as irmãs se lembram muito bem. Quando ela tinha de falar uma coisa, ela falava. E ela me chamou na secretaria e quase me tira a orelha fora, entendeu, irmãos? Por quê? Os irmãos do coral, do coro aqui, da sede, se lembra que cantava ali em cima, né, irmãos? Apresentava ali em cima. E lá não podia subir o homem. E ela colocava um obreiro para vigiar o coro. Era ou não é, irmãos, mais antigos? A irmã Selma está ali, ó, e outros aí, daquele tempo... Então, a irmã Beto me pôs ali, ó. Você vai vigiar. A irmã que entrar, que tiver muito, passou muita coisa no rosto e tal, tal, você anota o nome dela. Daí subiu uma irmã de Poracatu, parece que era assim. Vai, seu Antônio, a caneta. Assim, eu estava cumprindo ordem. Irmã, me dá seu nome. Dá seu nome aqui. Sabe o que a irmã falou para mim? Olhou assim e falou, disse, não, eu não dou meu nome para pobre. Aí eu pensei comigo, bem feito. Bem feito. Entendeu, irmãos? Mas eu ia falando, eu estava em vigilância, no coro. Daí eu vi, um senhor ficou lá em frente, querendo assistir, aqui dentro, o coro cantar. Ele gostou dos hinos. E gostou do jeito de tocar instrumento. Aí pediu os porteiros, o porteiro deixou entrar um pouco.
Mas tinha os dois obreiros na escada, tinha um embaixo e um no meio, e eu lá em cima. Aquele senhor olhou aqui, não estava aqui, o coro não estava aqui, estava aqui, subia, o obreiro barrou. O outro também, do mesmo modo. E eu vi assim o homem querendo subir para ver o coro cantar. Eu desci. Irmãos, deixa eu subir um pouquinho. Deixa eu subir um pouquinho, irmãos. Ah, não, você sabe da ordem, né? Você sabe da ordem. Aqui não pode subir homem. Ainda mais um homem, a costeleta estava aqui, cabelo grande. Vai subir, não pode subir da igreja, você vai levar. Eu falei, deixa um pouco. Senhor, vem aqui. Levei o homem lá em cima. Aí, comunicaram de mim, os dois obreiros. E que eu levei um senhor lá com a costeleta grande. Cabelo grande, e o homem ficou lá em cima. Ele demorou pouco, eu acho que uns 3, 4 minutos, me agradeceu, eu falei, vem mais vezes, assim, assim e tal. Ele falou que ia voltar. Aí a Imodete me chamou lá. Escuta, o senhor levou um homem lá em cima desse jeito, assim, assim, assim. Levei, Imodete. Irmãos, eu nunca dei para trás, eu sempre falo. Levei, sim. E o senhor não sabe da ordem, não? E a próxima vez eu vou lhe tirar das escalas. Santa vó. Aí eu falei, Imodete, o homem parou na rua escutando o coro cantar. Pediu para entrar, ficou olhando, procurando embaixo. Era em cima. Aí eu levei um pouquinho, Imodete. Quem sabe se por causa dos hinos que ele viu lá, ele gostou tanto, ele vai voltar para a nossa igreja. Eu falei com ele, para ele se arrumar e vir. Aí ela ficou olhando assim para mim, eu falei, a senhora lembra de Montes Claros? Lembra de Montes Claros? 20 jogadores de futebol. Passaram, o coral estava ensaiando, e eles quiseram assistir. O obreiro disse, não pode, vocês vêm de noite e tal. De noite voltou 10. E os 10 ficou na igreja e deixou de jogar bola. Entendeu, irmãos? Aí eu falei com ela. Quando eu falei, ela balançou assim a cabeça para mim e disse, vai para o seu lugar, Antônio. Aí ela me explicou, toda a ordem da igreja tem exceção. Depende do motivo. Ela me disse isso aí. Toda a ordem da igreja tem exceção. Entendeu, irmãos? Isso, o obreiro não pode ser exagerado, de jeito nenhum. Ele tem de ser vigilante e procurar. Por quê? Hoje, às vezes causa muito problema, muita dificuldade para nosso conselho. Eles são pessoas muito boas. Graças a Deus, eles abraçaram essa missão para levar a nossa igreja assim. Mas eles não têm o dom do irmão Aldo. Nenhum de nós temos. Entendeu, irmãs? Então, nós precisamos cooperar uns com os outros. Nós cooperamos com eles, eles cooperam conosco. Isto é que a Santa Rosa quer. E muita humildade no obreiro, para não ser precipitado, não tá evitando as conversas que não deve. Irmãos, então, é assim. O obreiro, nós temos o jeito que foi ensinado pela nossa direção.
até mesmo como que inicia a oração. Eu não sei se os irmãos perceberam, mas eu procurei fazer mais clara para os irmãos ver, observar. Um levantamento de coleta, primeiro lendo o boletim, para depois fazer o respaldo, ganha mais tempo. Mas se eu prego, e depois até entra em assunto de disciplina na hora da coleta. A Imandete disse, levantar a coleta é assunto de dinheiro. É necessidade da igreja. É o que tem para pagar, é os compromissos. Não tem nada de disciplina, não. Então, se eu for, muitas vezes, falar sobre disciplina, para depois ler, vai 20 minutos. Não é isso mesmo, irmãos? Toma muito tempo. E é muito fácil a oração. É muito fácil. Ó, exaltar. Santíssimo e glorioso Deus, ou Santíssima Borrosa, nós te louvamos, nós te exaltamos. Súplica. A parte da súplica é mais comprida, que é os pedidos. Pedido para abençoar esse, aquele outro, a nossa reunião. Tudo. A súplica é mais comprida. Exaltar. Santíssimo e glorioso Deus, seja louvado o teu santíssimo nome, de Jesus, da Virgem Maria Santíssima e todos os santos. Aí já vai para o lado da avó e do irmão Aldo. Pedimos que Deus abençoe a nós todos, a nossa reunião, a nossa saúde, os internautas, todo o nosso povo, programa de hora milagrosa, as famílias, os lares, as crianças. Súplica é a parte mais comprida da oração. Pela certeza que temos que os santos de Deus já estão aqui conosco, nós te louvamos, que é o louvor. E agradecemos ao Senhor e à Senhora e a todo o poder do céu. É uma oração com poucas palavras, bem explicada, mas que não toma tempo da reunião. Porque a Santa Vó Rosa, ela nos ensinou. Vocês não cansam o povo. Deixa querendo mais. Deixa querendo mais. E quando ela estava no seu corpo, muitas vezes, até com o bispo, tem pastor aí, ó, daquele tempo, tem bastante aí, pastor João Estance e tantos aí, ó. Quando o bispo olhava para ela, chegava assim, o bispo olhava para ela, ela dava um sinalzinho no relógio. Ou às vezes vinha por lá assim, ó, com a varinha e dava um toquezinho no carcanhar dele. Até com o bispo. Uma vez, a Santa Vó Rosa escalou 3 pastores para fazer uma reunião lá na sede. A matriz. Nicanor, pela disposição dela. Nicanor, você vai pregar hoje. E você, Sebastião Borges, vai cantar 2 hinos e retransmitir o testemunho. E você, Gabriel, vai ajudar também. 2 hinos e testemunho. E o Nicanor deu início à reunião e vai. Quando chegou a certas alturas da mensagem,
O Nicanor começou. É porque o rei Bocodonosor, o rei Bocodonosor, e nunca parava com esse Bocodonosor. E a vovó ficou perto do púlpito assim, ó, olhando para ele com os braços cruzados assim, olhando para ele, e ele não viu que a vovó estava ali. Daí a pouco a vovó, vamos ver com isso aí. Entendeu? E Bocodonosor nunca para com isso. Ensina o povo a viver. Ensina o povo a viver. Irmãos, tem tanto assunto para se falar. Ensinar os casais, ensinar os filhos. Tem tanto assunto. Entendeu? Então a Santa Rosa era desse jeito. E nós, irmãos, eu me incluo no meio, precisamos ser muito humildes para aceitar e procurar pôr em prática o que vamos aprendendo, porque o ensinamento não tem fim, não tem. O ensinamento não tem fim. Cada pregador, cada irmão tem o seu jeito. Isso mesmo a irmã Odete falou. Cada um tem o seu jeito. Ela disse, eu tenho o meu jeito, eu fico firme aqui e vou pregando. O bispo pega o microfone na mão e vai para lá e vem para cá. O bispo tem outro jeito. Cada um tem o seu jeito. Mas o que importa é procurar fazer um bom fechamento de mensagem para ajudar o povo. Porque o nosso povo são muito bem amadurecidos em doutrina. São mesmo. Nós temos irmãs que foi evangelista, pregou quantos anos? Nós temos irmãs aí, ó, e irmãos que são tão amadurecidos na doutrina, têm um conhecimento tão amplo, que eles percebem, elas percebem, quando o pastor patina no púlpito, percebe ou não percebe, irmãos? Pura verdade, patina. Os colegas não estão bem certo. Entendeu, irmãos? Precisa ter muita confiança na voz e no irmão Aldo. E não ter receio e nem se preocupar em divulgar o nome dela e o nome dele. Porque, irmãos, nós somos testemunhas vivas. Somos mesmo. Tem muitos que a conheceu a Santa Rosa no corpo. Tem muitos e muitos que não a conheceu, mas conheceu o irmão Aldo. Mas o que afirmamos é a puríssima verdade, o que afirmamos. Os nossos santos são poderosíssimos. E nada é impossível nesse mundo. Nada. Para o apostólico fiel e verdadeiro, não. Entendeu, irmãos? E a nossa vida está na mão dela, da Santa Rosa, do irmão Aldo, de Jesus e da Virgem Maria. Os irmãos sabem muito bem. Eu passei 1 ano e 6 meses sem pregar. Agora eu vou contar um pouco da situação. Eu tive 2 infartos em 2017. Em novembro. O último infarto, eu fiquei mais de 40 minutos. Fui socorrido. Santa Marcelina. E foi o primeiro a levar, eles levaram lá e já tocaram a serra, já abriu e já fez o que tinha de fazer. Entendeu, irmãos?
Não fui porque a avó não quis. Ela é quem sabe quantos anos. Eu não sei. Não sei. Mas estou aqui junto com todos os irmãos e as irmãs, agradecendo a Santa Avó Rosa, agradecendo a Jesus e o irmão Aldo, agradecendo essa família apostólica, porque muitos e muitos puseram o nome aqui, nessa caixinha de oração, pedindo a avó. Era para mim ficar 8 meses sem dirigir, sem pegar ônibus. Eu só fiquei 5 meses, saudade da igreja, saudade dos irmãos, das irmãs. E quando entrei aqui, levantaram em peso e me abraçaram. E eu não tenho o que pago essa família apostólica. Só o apelo que eu faço. Sejam fiéis à Santa Avó Rosa. Ao irmão Aldo, não troque essa igreja por nada, irmãos. E fofoca e conversinha daqui e de lá, deixa embora. Entendeu, irmãos? O que importa é que nós somos unidos com esse conselho aí, uns com os outros. E vamos levar essa igreja avante. Até quando a Santa Avó Rosa, Jesus e a Virgem Maria e Deus nosso Pai determinar. Por quê? Irmãos, já são 3 promessas cumpridas. Que Jesus se cumpriu, 3 promessas. No dia 26 de outubro de 1970, foi coroada Santa Avó Rosa. Consolador. Nós estamos com 5 meses, ou 5 anos. 5 anos, no mês de maio de 2014, a outra promessa foi se cumprida. O pastor por excelência que foi coroado. Entendeu, irmãos? O pastor por excelência, que Jesus disse, haverá um rebanho, um só pastor. E eu considero, eu sou auxiliar. Eu estou auxiliando. O pastor é o irmão Aldo e está tudo bem. Entendeu, irmãos? É assim. Com todo respeito e consideração aos meus colegas. Mas as 2 promessas, ou 3, já se... O Consolador, o rebanho, que é a igreja, a coroação do pastor por excelência, do profeta, 5 anos. O que nos resta? Levar essa obra até quando Deus quiser. E nós todos, chegará o tempo que iremos habitar na Nova Jerusalém, lá em cima, que Jesus disse. A Nova Jerusalém. Certas vezes a avó mandou dizer, o lugar dessa igreja nos céus é o lugar mais lindo que tem. Mais lindo. E é para lá que nós vamos, irmãos. Não é para outro lugar, não. É para lá que nós vamos. Todos juntos. Ou cada um de sua vez. Que a Santa Avó Rosa, Jesus e a Virgem Maria, o irmão Aldo e todo o poder dos céus, nos ajude bastante. Nós vamos ouvir mais um hino. É o Ministério de Glória, 68. O Ministério de Glória, eu recebi do meu Jesus. Mistério, hei de cumprir com
dispensei no de Cristo e seus mistérios espalhar, o Consolador anunciar, para os humildes salvar, minha caveira, meu ministério, hei de cumprir com gozo e com amor trabalhar neste trabalho glorioso. Irmãos, a Santa Borrosa, irmão Aldo, agradece mais os irmãos e as irmãs do que eu, viu? Pode crer, viu? Pela atenção, por tudo. Muito obrigado, irmãos. Irmãs, obrigado, internauta, todos. Todos de mãos levantadas, eu vou fazer uma oração para encerrar a nossa reunião. Santíssimo e glorioso Deus, te louvamos e glorificamos o teu poder. De Jesus, da Mãe Virgem Maria, Santa Borrosa, e pedimos também a vossa bênção, do Senhor, irmão Aldo, e todo o poder dos céus. Rogamos que os abençoa todo o nosso povo, os ouvintes de Hora Milagrosa, os internautas. Abençoa esse coral, para que sejam bem unidos, também os obreiros, para que sejam bem humildes, e possa ajudar muito a Senhora Santa Borrosa na realização dessa obra. Peço a Senhora que abençoe os irmãos e as irmãs que se acham muitas vezes em casa de saúde, maternidade, pronto-socorro, ou mesmo aqueles que se acham em casa de repouso. Envia os teus santos e anjos da glória do nosso Deus para os ajudar a todos. Santa Borrosa, também me lembro das pessoas pobres nesse mundo. Quantas e quantas gente estão debaixo de viadutos, estão por aí, noites e noites de frio, não tem um cobertor, não tem um agasalho, não tem nada, Santa Borrosa. Que a Senhora aquece o corpo deles e os ajude. Tendo misericórdia das crianças, porque tem muita criança também desamparada nesse mundo. Nesse momento eu peço também, por esses nomes na caixinha de oração, que a Senhora sabe por que puseram aqui. Envia teus santos e anjos da glória do nosso Deus para os ajudar e abençoar todos de acordo à necessidade deles e delas. E nesse momento, despede seus filhos e suas filhas para suas casas. Com a companhia dos santos e anjos da glória do nosso Deus, guardando, livrando de pessoas más, pessoas odiosas. Guarda teu povo, Santa Vó. E assim, amados, recebam a bênção do nosso Deus, do nosso bom Jesus, da Mãe Virgem Maria, do irmão Aldo. Que a Santa Rosa e os anjos do nosso Deus acompanham todos no caminho que vão fazer para suas casas, hoje e para sempre. Amém.